Jaime, você sabe se já começou, se o pessoal está entrando? Sim, já tem 9 alunos, aí talvez esperar um pouco, mas já pode falar com eles, professor. Bom, pessoal, então boa tarde. Vamos dar prosseguimento ao nosso curso hoje, e a aula 2, nesse tema aí de tópicos, não, de supercondutividade não convencional. Eu vou esperar um pouquinho, para dar 4 horas. Eu estou vendo aí o meu querido Dinola aí participando aí. Um grande abraço aí para você, Dinola. Bom, pessoal, então vamos lá, né? A última vez eu realmente fiquei devendo um pouco sobre a história do hélio 3, da descoberta das fases superfluidas, que é realmente uma época muito interessante aí, uma descoberta muito interessante da física. Eu gostaria de dar algumas informações que eu dei na última aula, que são realmente, acho que vale a pena conhecer, né? Então, inclusive, houve algumas perguntas qual era, como é que essa coisa, como que aconteceu a descoberta dessas fases. Primeiro foi modelos teóricos, depois a parte experimental. Então, na verdade, tem um relato muito interessante do Ozerov, que é a Nobel Lecture dele, quando ele ganhou o prêmio Nobel em 96, falando da descoberta das fases superfluidas do hélio. Então, realmente é um texto bem interessante. E tem também um outro do Lee, do Leggett, também falando sobre a descoberta das fases superfluidas. É o Leggett, ele não ele foi uma figura importante também nessa descoberta, apesar de ele não estar, ele não é o prêmio Nobel, por isso, né, ganhou mais tarde por outras contribuições, mas ele também foi muito importante para identificar as fases, essa fase que o Ozerov observou, basicamente isso aqui é uma medida, a primeira vez que ele vê a fase A, é um kink aqui na curva de pressurização. Ele aqui tem pressão versus tempo, e esse kink aqui é a primeira evidência que ele vê de uma transição de fase. O hélio, quando você varia a pressão enquanto em função do tempo, né? Então, essa aqui é a descoberta da superfluidez do hélio, está aqui nessa figura aqui, na fase A. E na época eles não sabiam o que era isso, que fase era essa, se era, mas posteriormente, depois de um longo trabalho, isso aí foi reconhecido como essas fases. Então, o trabalho do Anderson, do Morel, que eu mencionei antes, isso aqui é 1971, né? O do Anderson e do Morel é 61,
do Baillant e Vertamer é 63, né? Então, esses trabalhos teóricos aqui, eles, na verdade, estavam estudando a possibilidade de fases exóticas, né? E supercondutores, né? Um momento angular diferente de zero, mas havia uma possibilidade aqui disso aqui ser encontrado em sistemas da matéria condensada também. Não estavam explicitamente pensando só no L3, tá? Então, os trabalhos teóricos antecedem, né, com 10 anos, mais ou menos, a descoberta das fases superfluidas do hélio. Então, é isso aí. Fiquei devendo essas informações, que acho que são extremamente relevantes, e acho interessante, se vocês quiserem ler um relato, né, uma descoberta científica, de uma maneira muito bem contada, interessante. Essa Nobel Lecture do Ozerov é bem legal de ler. Então, vamos hoje para a nossa segunda aula. E hoje eu vou falar sobre supercondutividade topológica, né? Também é um tipo de supercondutividade não convencional, está dentro dessa categoria. E eu vou, aqui nessa tela, ter as referências básicas que eu vou seguir hoje, né? Então, tem esse trabalho do Jason Alixeia, que é um trabalho que eu vi lá antes, recentemente, já tem quase 30 mil downloads. Então, realmente é um trabalho muito citado, e ele realmente é muito lido, principalmente, e ele é muito interessante. Realmente, ele não pressupõe muitas coisas assim. Você sabendo teoria BCS, não precisa ser nenhum especialista em topologia para poder apreciar bem esse review aqui e aprender muitas coisas. Eu vou falar também eventualmente, sobre esse crossover Beck-BCS, e aqui tem duas referências que eu vou usar, que é o trabalho do Sadmelo, um outro trabalho do Sadmelo. Esse aqui é um trabalho mais de divulgação, apareceu no Physics Today, mas então eu vou mostrar uma figura dele, que é uma figura muito interessante. E algumas contas que eles fizeram, essas contas estão mais contidas aqui nesse PRL, né? E eu vou, eventualmente, usar alguns resultados que eu obtive aqui também nesse tema. Então, o que eu vou começar é com esse modelo, que é assim o arquétipo, né, do supercondutor topológico, que é um toy model, né, que foi proposto pelo Pitaev. E é um modelo muito simples, você tem uma solução exata. E ele ilustra de uma maneira bastante transparente essa ideia de topologia e supercondutividade. Então, o modelo, de fato, é um modelo de uma dimensão, é um modelo tight binding. Você tem uma cadeia de elétrons, tem aqui um potencial químico I. Tem um termo de Hopping entre elétrons, entre esses sítios vizinhos, e tem um termo aqui desse tipo BCS, que nós vimos na última vez, tá? Em que você já fez o desacoplamento da interação de muitos corpos, né? E já introduziu um parâmetro delta aqui, que vai ser um parâmetro supercondutor, né? O que há de interessante aqui nesse modelo é, primeiro, vocês veem que os elétrons não têm spin, certo? Então, o que a gente chama de um modelo de spinless, de fermions sem spin. Isso aqui é equivalente a você imaginar ou que todos os spins estão para cima ou todos os spins estão para baixo, certo? Então, não existe emparelhamento entre spins opostos, né? Então, esse modelo aqui é um modelo de supercondutividade tipo onda P, onde você pode imaginar que os fermions
estão todos emparelhados com o spin para cima. Então, sem spin, o fundo representa os spins alinhados na mesma direção. Essa função de onda aqui, dos pares, né, ela é uma função de onda que é antissimétrica, tá certo? Porque essa é uma condição para você ter esses, para você ter essa função de onda descrevendo os pares. Então, esse modelo é um modelo que não tem interação. A interação de muitos corpos já foi extraída daqui, né? já foi utilizada para definir o parâmetro de supercondutor delta. Portanto, é um modelo que é exatamente solúvel. Né? Você pode usar uma transformação de Bogoliubov, ou você pode usar um método de função de Green, e você pode resolver exatamente esse modelo. Né? Isso significando que você pode achar a energia das excitações elementares, dos Bogoliubovs, né? E você pode também resolver para o parâmetro de ordem, em função da temperatura, calcular a temperatura crítica do modelo e por aí adiante. Né? Vejam que é um modelo em uma dimensão, em princípio, em uma dimensão não existe ordem de longo alcance, né? E esse modelo realmente, então, é um toy model mesmo, né? Da maneira que ele aparece aí. E essa ordem vem no fundo que você usou uma aproximação que é BCS, que é tipo campo médio. Então, a maneira de resolver esse problema que nós vamos usar aqui é definir esse greeniano, né, com a função de Green generalizada, é uma matriz que é Z menos H menos 1. E aqui, esse aqui são os elementos dessa matriz, tá? De Z eu tomei como ômega. Então, esse aqui são os elementos dessa matriz. Eu expando ela numa base C mais C. E aí eu calculo esses elementos desse hamiltoniano nessa base. E tenho a minha função de Green aqui, que é o inverso disso aqui. Eu inverto essa matriz e acho, então, a minha função de Green, o meu greeniano desse modelo. Aqui, isso aqui tem um termo aqui no denominador, que é esse aqui. Os polos dessa função de Green vão dar as excitações elementares desse sistema, que são os Bogoliubovs. Então, se você igualar isso aqui a zero, você tem as energias dos Bogoliubovs, né? Esse εk aqui é transformado a Fourier do termo de Hopping, né? Aparece o μ, que é o potencial químico, e esse termo aqui vem onde esse seno aparece da propriedade de antissimetria desse delta IJ. Tá? Delta IJ é menos delta JI. Então, quando eu somo entre primeiros vizinhos, né, aparece o seno em vez do cosseno, como aparece aqui quando eu calculo a relação de dispersão. Então, através disso aqui, os polos da função de Green são dados por essas energias. E, então, eu tenho aqui, isso aqui é a energia dos Bogoliubovs, né, onde o εk é esse termo aqui, e esse termo aqui vem, então, do acoplamento supercondutor. Né? Se você fizer delta zero igual a zero, obviamente você cai numa relação de dispersão de uma banda tight bind em uma dimensão. Essa energia aqui ela é o seguinte: se você plotar essas energias E de K, para valores diferentes do potencial químico e do delta zero, o Hopping aqui eu vou tomar como sendo 1, ou seja, eu vou normalizar todas as energias pela energia do Hopping. Tá? Então, os parâmetros que eu tenho aqui, basicamente, são o potencial químico e o meu parâmetro supercondutor. Se eu plotar essas energias
em função de Mi sobre T, T é 1, certo? Basicamente, em função do Mi, independentemente do valor do acoplamento delta zero, eu vou ver que o espectro é muito parecido com esse que está aqui. Né? É, quando o módulo de Mi sobre T é menor que 1, é, o meu espectro tem um gap, esse o espectro dos Bogolyubovs tem um gap, tá certo? É, quando o módulo de Mi sobre T é maior do que 1, o espectro também tem um gap, tá certo? É, a superfície de Fermi é gapeada desse supercondutor, né? Agora, quando Mi sobre T é igual a 1, esse gap se fecha e eu tenho uma relação dos Bogolyubovs, é esse tipo aqui. Aqui tem um cruzamento linear de bandas que ocorre exatamente para Mi sobre T igual a 1. Então, quando eu vario a razão Mi sobre módulo de Mi sobre T, eu vou de uma fase que é supercondutora com gap para outra fase que é supercondutora com gap. Entretanto, nós vamos ver que essas duas fases supercondutoras são profundamente diferentes uma da outra. Ambas são supercondutoras, certo? Aqui não existe nenhuma quebra de simetria quando eu faço Mi sobre T menor que 1 para maior que 1. Então, essas duas fases são supercondutoras. No meio entre elas há um fechamento de gap quando eu passo daqui para cá. Mas ambas fases são supercondutoras. Tá? Agora, existe essa diferença entre elas e que eu vou discutir com vocês agora. De fato, uma dessas fases aqui, essa fase aqui é uma fase topológica, tá? E eu já vou esclarecer ou procurar clarificar o que significa isso para a gente. E essa fase aqui é uma fase que a gente chama trivial ou não topológica, e eu já vou mostrar para vocês. Vai ter um invariante topológico, que a gente chama de winding number, é que vai distinguir essas duas fases aqui. Nós vamos ver que essas fases aqui elas têm uma diferença extraordinária, essa fase topológica dessa fase é trivial. Apesar de ambas serem fases gapeadas, tá certo? As excitações tipo Bogolyubov serem praticamente as mesmas, né? Ou seja, vai excitar quase partículas, você precisa romper atravessar um gap em ambos os casos, mas vai haver uma diferença extremamente importante, interessante entre essas duas fases. Aqui está plotada a relação de dispersão entre da banda tight binding, né, que é uma banda, um cosseno de K, ômega versus K, a banda tight binding com potencial. E o potencial químico está desenhado aqui ao longo, dentro dessa banda. Tá? Quando o Mi é igual a menos T, ou seja, quando existe essa transição aqui, exatamente nesse ponto, que Mi sobre T é igual a 1, significa que o potencial químico está passando abaixo do fundo da banda de condução, certo? Então, é como se você tivesse esvaziado essa banda de elétrons, tá certo? O seu potencial químico está passando exatamente pelo fundo da banda de condução. E quando Mi é igual a T, que também é nessa condição aqui, o teu potencial químico está passando pelo topo da sua banda de condução também. Tá? Então, essa situação aqui corresponde a isso. O potencial químico saindo da banda de condução, a maneira que você aumenta o Mi sobre T. Isso vai ser interessante para a gente poder entender a diferença entre essas duas fases. Tá? Bom, então, eu usei aquele método greeniano como uma ferramenta, né,
para a gente calcular as excitações elementares daquele supercondutor, mas eu posso também escrever diretamente o Hamiltoniano nessa mesma base, né, de Nambu, usando uma base C, C++, né? Eu posso escrever esse Hamiltoniano e posso. Isso aqui se chama notação de Nambu, né? Quando você escreve o Hamiltoniano, aquele Hamiltoniano type binding nessa forma matricial, e a gente identifica de novo o epsilon k é isso, delta k é isso. Se você calcular os altos valores dessa matriz aqui, novamente você vai obter as energias dos Bogolyubovs que a gente obteve nessa transparência anterior. Os altos valores dessa matriz são exatamente essas energias das excitações do sistema. Tá? Agora, aqui a vantagem de fazer escrever o Hamiltoniano assim, dessa forma, né? Que na verdade foi a forma que eu usei para calcular a função de Green, né? Fiz Z menos HK e depois calculei o inverso disso. É o seguinte: eu posso usar esse Hamiltoniano aqui, escrever ele dessa forma. Né? Isso aqui são aquelas matrizes, eu posso usar as matrizes de Pauli que a gente viu da última vez, sigma x, sigma y, sigma z, e posso escrever esse Hamiltoniano aqui dessa forma, tá? Onde isso aqui é um hx, sigma x, hy, sigma y, hz, sigma z. Eu uso as matrizes e identifico, né, que corresponde a esses termos aqui, tá? Então, o meu hz vai ser esse termo, o hx vai ser esse termo aqui, e eu apenas reescrevi o Hamiltoniano dessa forma matricial aqui, usando as matrizes de Pauli. Tá? O que eu vou fazer agora vai ficar claro qual é o interesse disso. Eu vou normalizar esse vetor HK, né? Vou botar ele com o módulo igual a 1. E eu vou fazer o seguinte: se esse vetor tem um módulo 1, quando eu variar o meu k na zona de Brillouin, certo? O k varia em uma dimensão, ele vai variar de menos pi a pi, certo? Então, o que eu vou fazer é variar o k de menos pi a pi, e eu vou ver como que a extremidade desse vetor vai percorrer uma esfera, tá certo? Que é o hx, hy, hz. Então, quando eu vario o k na zona de Brillouin, o hx, o hy, o hz vão mudar, né? Como esse vetor está normalizado, a ponta desse vetor vai percorrer um trajeto numa esfera unitária, tá certo? Quando eu vario o k de menos pi a pi. Na verdade, como eu tenho simetrias aqui nos k's, eu não preciso variar de menos pi a pi, eu posso variar de zero a pi, e isso vai tomar conta de toda a trajetória desse vetor aqui. Isso é uma forma da gente definir o que se chama um invariante topológico. Tá? Por que que eu quero definir isso aqui? Eu falei para vocês que eu tenho duas fases supercondutoras naquele Hamiltoniano de Quintaero, né? Ambas são fases gapeadas, mas eu falei para vocês que uma delas é uma fase que é topológica e uma que é trivial, certo? Esse invariante que estou definindo aqui, que eu vou definir agora, ele serve, vai servir para caracterizar e para distinguir uma fase dessas da outra. Tá? Isso vai ficar mais claro e mais interessante quando eu tratar o caso de uma cadeia finita, certo? Mas aqui, o que eu estou usando é o que esse nome aqui,
nesse estudo de sistemas topológicos é muito utilizado, que é a conexão entre o volume do meu sistema e a superfície, né? Isso vai ficar claro mais daqui a pouco também. Mas o que eu estou fazendo aqui, basicamente, eu estou usando as propriedades de uma cadeia de quinta F essencialmente infinita para distinguir as fases que ela pode ter e detectar o caráter topológico ou não dessas fases. Certo? Trabalhando uma cadeia infinita. E nós vamos ver que o que distingue a cadeia, a fase topológica da fase não topológica, é a existência de modos de superfície nessa cadeia, que no caso da quinta F, são os férmions de Majorana, que aparecem como excitações emergentes aqui de matéria condensada. Tá? Então, se eu fizesse uma análise desse Hamiltoniano, como eu vou fazer daqui a pouco, diretamente em termos de operadores de Majorana, eu perceberia que existe uma diferença entre as duas fases. Tá? Mas aqui eu estou trabalhando com o Hamiltoniano do sistema infinito. E esse invariante topológico, através dessa correspondência bulk boundary, me permite calcular um invariante e, nesse invariante, saber a natureza topológica das fases supercondutoras que esse modelo apresenta. Tá? Então, o invariante topológico, aqui nesse caso, ele é o seguinte: quando eu vario K de 0 a π, tá? Eu vejo que a ponta desse vetor aqui, ela tem dois tipos de trajetória possíveis. Tá? Se mi sobre t é maior que 1, quando eu vario o k de 0 a π na zona de brilho ampla, certo? Esse vetor h descreve uma trajetória, esse vetor unitário h, definido no slide anterior, descreve uma trajetória em que ela vai e termina no mesmo ponto da esfera, certo? Então, esse é o caso em que mi sobre t é maior do que 1. É só ver isso aqui, o H0, eu sei as componentes dele, estão definidas aqui, Hz, Hx e Hy, tal, Hy aqui é zero. Então, eu posso ver qual é o valor do H de K igual a zero e o H de K igual a π, certo? Esse H de K igual a zero, de K igual a π, ele tem uma componente puramente Z, né? Porque aparece o seno nas outras componentes, o Hx, o Hy tem um seno, né? Então, seno de zero é zero, seno de π é zero. Então, a única componente que sobra é o Hz em K igual a zero, certo? E esse zero, então, é um número aqui que aparece na frente, definido por esse vetor unitário em K igual a zero e K igual a π. Esse produto desses números aqui, como esse vetor é normalizado, S0 e SP, só podem assumir valores mais ou menos 1. Então, o Ni é o produto de dois valores mais ou menos 1. Então, o Ni só pode ser ou mais 1 ou menos 1, certo? Então, isso aqui é o que é o invariante topológico, pode assumir dois valores, mais 1 ou menos 1, certo? E ele vai servir para distinguir as duas fases supercondutoras do modelo de quinta-era. Numa delas, para ni sobre t maior que 1, esse produto aqui vai ser mais 1, certo? Porque o S0 é igual ao SP, né? Quando eu variei K de 0 a π, o meu vetor retornou para o mesmo ponto
da zona da zona dessa esfera, certo? Então, S0 igual a SP, então eu tenho que mi igual a 1. Agora, nesse caso aqui, em que mi sobre t é menor do que 1, se você acompanhar a trajetória do vetor unitário, quando k varia de 0 a π, ele sai de um polo dessa esfera unitária e vem parar em outro polo dessa esfera unitária, certo? O valor aqui desse polo é mais 1, nesse aqui é menos 1, então esse produto aqui assume o valor menos 1, certo? Então, essas duas fases supercondutoras são distinguidas através do valor desse invariante topológico aqui, que tem valores diferentes para mi sobre t maior que 1 e módulo de mi sobre t menor que 1, certo? Então, isso aqui é o que a gente chama de um invariante topológico, né? E ele serve para distinguir duas fases que aparentemente são idênticas, ambas são supercondutoras, tá certo? Ambas têm um gap no espectro de excitações, entretanto, elas têm propriedades bastante distintas, como nós vamos ver também daqui a pouco, certo? Agora, quando mi sobre t igual a 1, o que que acontece, né? Você tem o que a gente chama de uma transição de fase topológica, porque você sai de uma fase que é trivial para uma fase que é topologicamente não trivial, certo? Então, em mi sobre t tem uma transição de fase topológica nesse sistema. Nesse ponto, o invariante não é bem definido, tá certo? De fato, ele salta de mais um para menos um quando você varia isso aqui, tá? Então, o teu invariante, quando você varia em função do módulo de mi sobre t, o invariante topológico dá um salto do valor de mais um para menos um, quando você passa da fase trivial para a fase topológica. Então, isso aqui é um pouco diferente do que a gente está acostumado em matéria condensada, né? Isso tudo é um mérito desse modelo do Kitaev, introduzir esses conceitos topológicos, né? De uma maneira bem clara nesse problema de transição de fase supercondutora, né? Essas ideias, de fato, elas também foram muito exploradas e muito utilizadas para caracterizar isolantes topológicos, né? Isolantes topológicos também, você tem um parâmetro de controle, tá certo? Você varia e você vai de uma fase gapeada também, de um isolante, para uma outra fase gapeada, também isolante. Só que essas duas fases isolantes têm propriedades topológicas diferentes, tá? E você também introduz um invariante topológico, que pode ser eventualmente um eigennumber, e esse invariante vai servir também para você distinguir entre essas duas fases do sistema, né? Então, isso aqui é um negócio diferente, né, do que a gente estava acostumado antes, que a gente lidava com pares de Cooper. Aqui tem um ingrediente a mais, né, que é essa questão da topologia, né? Eu não sou expert, né? Eu sou um amador em propriedades de topologia, mas dizer, a topologia, a gente, para de uma forma bastante simples, né? A gente está associado com a deformação de corpos, né? Então, se você tem, por exemplo, uma rosquinha, né? Por mais que você ela tenha uma certa estabilidade, ela tem uma estabilidade topológica, né? Porque você pode fazer encolher ela, mas você sempre vai ficar com a singularidade no meio, né, da rosquinha, né? Ao passo que você tem uma esfera que não tem, você pode colapsar essa esfera num ponto, né?
Então, esses variantes topológicas estão ligados a essas propriedades, dessas formas, né? E aqui, nesse caso, você vê que eu posso pegar essa trajetória e encolher ela para um ponto, certo? E aqui, nesse caso, não tem como, né? Eu encolher, eu fazer esse ponto coincidir com esse, né? Então, isso aqui também é um sinal dessas propriedades topológicas diferentes, né? Bom, então, isso aqui, enquanto parece sim, então, eu acho que isso aqui vai fazer mais sentido, tudo isso, a maneira que a gente progride aqui na apresentação. Agora, eu gostaria de fazer uma espécie de uma escapulida, né? Até agora eu tenho seguido o review do Balichea. Gostaria de dar uma escapulida aqui para chamar a atenção de um ponto que nem sempre é muito apreciado nesses problemas, dessas fases topológicas, tá? E que é o seguinte, né? Eu mencionei para vocês na primeira aula que um tipo de supercondutividade não convencional estaria embutida nesse crossover Beck-BCS, né? E o que que é isso, né? Para a gente, esse problema aqui ele fica bem contextualizado dentro desse Hamiltoniano de Hubbard atrativo aqui. É um Hamiltoniano que descreve uma banda e elétrons de spins opostos, no mesmo sítio, têm uma interação atrativa entre eles. Então, esse aqui é o nosso velho Hamiltoniano de Hubbard, mas que tem um sinal menos, porque a interação entre os elétrons no mesmo sítio I da minha rede, né? Isso aqui é uma rede, pode ser em qualquer dimensão, né? Essa interação é atrativa. Tá? Desse Hamiltoniano aqui, você pode obter a teoria BCS, certo? Você pode obter a teoria BCS ou usando, por exemplo, usando o método de função de Green, você vai fazer um desacoplamento nas funções de Green e você vai reobter a teoria BCS para esse Hamiltoniano aqui, pelo menos no limite em que U, a interação atrativa, não é muito forte. Mas veja o seguinte: se você começa a aumentar essa interação aqui muito, o que vai acontecer? Esses elétrons aqui, de spins opostos, que estão ocupando o mesmo sítio, vão ficando cada vez mais fortemente ligados, certo? É aquilo que eu mencionei na última vez. Os pares de Cooper na teoria BCS são objetos extensos. Se você calcula o tamanho de um par de Cooper, você pode associar um tamanho com ele, você vê que ele tem várias distâncias interatômicas. É um objeto bastante estendido espacialmente, né? Mas se você vai aumentando aqui essa interação U, né? Em módulo, certo? É atrativa, esses elétrons vão ficando cada vez mais fortemente ligados no sítio. Tá? Eventualmente, esses elétrons não se distinguem mais, eles formam pares, e esses pares são basicamente bósons, certo? Você tem um par de spins, esses pares formam objetos de spin zero, tá? Porque eu tenho aqui spins opostos, então eles podem spin zero e são bósons. E, eventualmente, esses bósons podem se condensar, certo? Isso é um caso de supercondutividade, mas basicamente diferente do BCS, né? Porque na teoria BCS, ela não é meramente uma condensação de Bose-Einstein, certo? Você forma os pares no mesmo momento que ele se condensa, né? Tanto que as pessoas, no início, anteriormente à teoria BCS,
queriam descrever a supercondutividade como a condensação de Bose-Einstein. Ela não é uma condensação de Bose-Einstein. Entretanto, nesse limite em que U vai para infinito, o que esse Hamiltoniano descreve, de fato, é uma condensação de Bose-Einstein. Você tem pares que estão fundidos, digamos, num objeto único, que é um bóson de spin zero. Agora, o que acontece quando U varia continuamente? Certo? Quando o U é pequeno, o que eu tenho aqui basicamente é um supercondutor tipo BCS. Tá? Quando o U é grande, vai para infinito, U sobre T, né? O Hopping, U sobre T é muito grande, você vai para esse limite de Beck, né? Que é onde você tem um Bose-Einstein condensation aí no teu problema. Então, quando você está aumentando o U, o que acontece? Será que você tem uma transição de fase de um supercondutor weak coupling, né, de acoplamento fraco, que é o BCS, para uma condensação de Bose-Einstein? Como é que é essa transição quando você aumenta o módulo de U sobre T, a razão módulo de U sobre T? Então, esse problema é conhecido como esse crossover. Na verdade, não há uma transição de fase. Né? O que existe é uma mudança contínua de um supercondutor tipo BCS para um supercondutor tipo Beck, né? Em que você tem a condensação de Bose-Einstein. Essa figurinha aqui do Said Mello, ela é realmente muito interessante. Esse 1 sobre KFA aqui, ele faz o papel do módulo de U. Ele é introduzido porque, para se livrar de algumas singularidades que aparecem, K igual a zero, K igual a infinito, você introduz essa grandeza aqui, que é chamada de scattering length. Mas você vindo daqui para cá, você pode imaginar o que você está fazendo aumentando o U, o módulo desse U aqui. Todo esse regime aqui é atrativo, tá? Só que aqui é U fraco e aqui é U grande, certo? E o que acontece, então, quando você faz isso? Tá? Quando U é fraco, você tem um líquido de Fermi em temperatura alta e depois tem uma transição de fase para um supercondutor BCS. Né? Quando você está em U muito grande, você tem pares que são pré-formados, que são esses bósons aqui, e, eventualmente, esses pares condensam num líquido um líquido superfluido, certo? Isso aqui é uma condensação de Bose-Einstein. Veja que aqui a temperatura crítica desse regime aqui, ela não depende mais da intensidade da interação, certo? Porque no modelo de condensação de Bose-Einstein, a temperatura crítica só depende da densidade de bósons. Né? Se você, como você vê lá no seu curso de mecânica estatística, você estuda a condensação de Bose-Einstein, TC é proporcional a N elevado a alguma potência lá, como me lembro bem, 2/3, algo assim. Então, TC não depende da intensidade da interação. Então, TC satura, né? E você tem aqui uma condensação de Bose-Einstein, só depende da densidade de pares que você formou. Né? O modelo, matematicamente, o que você tem que fazer para obter esse crossover, você tem que ter uma equação de gap, certo? Está escrita aqui em termos dessa scattering length, desse AS, poderia imaginar que aqui tem um U, né? Mas aqui a equação do gap, você tem que resolver simultaneamente, certo? De uma maneira autoconsistente, uma equação para o potencial químico, que quando você aumenta o U, a interação, o potencial químico também varia com U,
você tem que levar em conta essa variação com 1. Então, você tem que ter uma equação autoconsistente para o potencial químico também. O potencial químico está embutido aqui, ó, dentro do Psi K, e aqui é o número N de partículas, tá certo? O número N de férmions, e você tem que resolver isso aqui autoconsistentemente com isso. E o seu Psi K também está. Também contém 1 mi aqui dentro, certo? Então, isso aqui eu já estou na temperatura crítica, né? Porque o meu gap já foi feito igual a zero, né? Então, eu estou resolvendo isso aqui na temperatura crítica, e o que entra aqui não tem mais um delta K, né? Porque eu já fiz delta K igual a zero, eu estou em cima da temperatura crítica. A solução autoconsistente essas equações está mostrada aqui. Se eu resolver autoconsistentemente isso aqui, sem incluir flutuações, usando só campo médio, eu tenho essa solução aqui para TC em função do U. Isso aqui eu vou chamar, é o Scatenberg, mas eu vou chamar de U. Você tem essa solução aqui. Tá? Do mesmo modo que o TC está variando com a intensidade do U, o potencial químico também está variando com a intensidade do U. Tá? Ele começa em 1, ele está normalizado pela energia de Fermi, então, no limite de acoplamento fraco, no limite BCS, o Mi é igual à energia de Fermi, né? Mas a maneira que o U vai aumentando, ele vai diminuindo e, eventualmente, ele fica negativo, certo? E o potencial químico negativo significa que ele passou por baixo da banda de condução do teu sistema, certo? Nessas unidades aqui equivale a ter esvaziando toda a minha banda de condução e ter transformado todos os elétrons em pares, em bósons, tá? Para obter essa figura aqui, que é o comportamento correto, né, que tem esse regime Beck aqui, que não depende, o TC não depende de U, eu tenho que incluir flutuações em cima da solução BCS desse Hamiltoniano aqui. Então, o BCS puro me dá isso, que é a solução autoconsistente dessas duas equações, mas. Quando eu incluo flutuações, eu vejo que essa temperatura aqui, de fato, quando o U é grande, ela vai crescendo a vida inteira, mas ela satura num valor aqui que só depende da densidade de eletrônica, né? Porque a temperatura de condensação de Bose-Einstein de um gás de bósons é uma função exclusivamente da densidade de bósons, né? Eu queria fazer aqui uma analogia agora com o caso que a gente estava olhando, voltando para a cadeia do Kitaev, né? Vocês veem o seguinte, lá, todas essas fases aqui são fases supercondutoras, certo? Eu passei de um regime de acoplamento fraco para um regime de acoplamento forte, tá certo? Mas isso aqui é um crossover contínuo. Toda essa região de baixa temperatura aqui é um supercondutor e não há uma transição de fase entre elas, tá certo? Eu vou do BCS para um Beck continuamente à maneira que eu aumento a intensidade da interação atrativa, né? Isso é o que a gente chama de um crossover. Não tem uma transição de fase. Agora, eu posso acompanhar essa mudança de regime também através do potencial químico, tá? Eu vejo que o potencial químico aqui passa por zero, basicamente, para esse valor aqui de U efetivo, que corresponde a esse máximo aqui dessa curva, tá vendo? Ó, isso aqui é o quê? É 0, alguma coisa, 0,4.
0,4 corresponde a esse ponto aqui, tá? Onde eu passei do regime BCS para o regime BEC. Então, o potencial químico se tornando negativo, ou seja, indo para baixo do fundo da banda de condução, equivale a entrar no regime BEC, que aqui é feito de uma maneira contínua. Nesse modelo de Kitaed, quando eu faço meu potencial químico aqui variar dentro da banda de condução, certo? Ele vai variando de um valor positivo para um valor negativo, né? Eu vou variando essa, de posição essa linha tracejada que representa o potencial químico. Quando ele chega aqui no fundo da banda de condução, ou seja, Ni sobre T igual a 1, em unidades convenientes, eu posso associar com isso com Ni virando negativo. Se eu botar o fundo da banda de condução aqui, né? Mi negativo significa que eu tô, o meu potencial químico esvaziou a banda de condução e passou por baixo do fundo da banda de condução. O que que significa esse esvaziamento da banda de condução? Significa a formação de pares, né? Eu não tenho mais férreo no meu sistema, eu tenho agora bósons, certo? Eu aumentei a intensidade do acoplamento entre os meus férreos e eu formei bósons. E por isso eu esvaziei a minha banda de condução e todos os elétrons que foram parar aqui, eles vão parar em outro nível de energia qualquer, no potencial químico, né? Mas viraram bósons agora. Todos eles condensam numa determinada energia, um estado de energia mais baixa, mas a banda de condução de férreos foi esvaziada, né? Então, esse fenômeno aqui de mover o potencial químico para baixo da banda de condução, levar ele para valores negativos, é muito parecido com o que acontece aqui nesse modelo tipo BCS, quando eu vario o U, né? Só que, no caso desses supercondutores tipo onda P, eu já vi que, quando eu passo o potencial químico aqui pelo fundo da banda, de fato, o que eu tenho é uma transição topológica, certo? Eu continuo numa fase supercondutora, mas agora eu continuo numa fase de pares, tá certo? Bósons, que continua sendo uma fase superfluida, como essa aqui, tá? Ela tem um gap de excitação que corresponde à energia para desfazer os bósons, tá certo? Mas, nesse caso aqui, essa mudança de regime recoupling, né? Digamos, tipo um BCS exótico, que é onda P, né? Os pares têm o mesmo spin. Para essa fase strong pairing, com acoplamento muito forte, ela acontece não através de um crossover, mas através de uma transição de fase, que no fundo é uma transição de fase topológica, tá? Então, nesse modelo aqui do Kitaed, a gente pô, essa fase aqui é o equivalente a um BEC, certo? Você tem pares de férreos formando objetos com S igual a 2, né? Aqui você não, na verdade, você tem, não tem spin, se é S igual a 0, né? Então você tem bósons, né? E aqui você tem pares de Cooper, né? Com um momento do tipo onda P, certo? Mas são duas fases diferentes. Enquanto essa é uma fase superfluida, bosônica, digamos aqui, aqui você tem uma fase supercondutora com pares de Cooper de mesmo spin, ou seja, uma fase tipo onda P. Então, diferente dos supercondutores tipo BCS, o crossover aqui não é um crossover BEC-BCS,
De fato, é uma transição de fase, e é uma transição de fase topológica. A gente vê que ele ocorre exatamente, o potencial químico passa pelo fundo da banda, exatamente nessa mesma situação do que eu passo daqui para cá. Né? Então, isso é um negócio interessante, que nem sempre é muito apreciado nesse problema de supercondutividade tipo onda P, que aqui, pelo menos nesse caso, a transição, realmente a mudança de um regime para o outro, é uma transição de fase, não meramente um crossover. Né? Essa transição de fase, e aqui eu me refiro à transição de fase topológica usual, vejam bem, ela é uma transição de fase genuína, certo? Eu vou mostrar para vocês que ela corresponde realmente a uma transição de fase. Né? Esse winding number, ele não é um parâmetro de ordem bom para essa transição de fase topológica, ele não serve como parâmetro de ordem. Vocês veem aqui que ele muda, né, de mais um para menos um quando eu vou de uma fase trivial para uma fase topológica. Se ele fosse um parâmetro de ordem, eu poderia até imaginar que eu tenho uma transição de fase de primeira ordem, descontínua, né, onde o meu parâmetro de ordem desaparece ou muda, tem um salto brusco, né? Mas não é. Então, ele de fato não serve como parâmetro de ordem para distinguir uma fase da outra. De fato, não tem nenhuma quebra de simetria quando eu vou para cá. Ambas as fases são superfluidas, tá certo? Ambas as fases são supercondutoras. A diferença são as propriedades topológicas dessas duas fases. Mas então, como que eu caracterizo isso como uma transição de fase? Tá? Quer dizer, o aspecto mais importante aqui é notar que existe um comprimento característico que vai divergir nessa transição de fase topológica. Tá? Isso é uma característica fundamental das transições de fase de segunda ordem. Né? Talvez mais do que a existência de um parâmetro de ordem, é a existência de um comprimento que diverge na transição de fase. E existe, no caso do modelo de Pitaev, nós já vamos ver com mais cuidado, que de fato existe um comprimento que diverge. Quando isso aqui é um, ou seja, quando eu passo da fase topológica para a fase trivial, certo? Existe, e ainda mais esse, ela diverge com comprimento de correlação, esse comprimento, que no caso do modelo de Pitaev tem um valor de igual a 1. Né? Isso aqui é a definição do expoente do comprimento de correlação. Nessa transição de fase topológica, ele assume o valor igual a 1, como a gente vai ver daqui a pouco. Tá? Existe um outro expoente também nessa transição de fase, que é o seguinte: a gente viu que quando exatamente I sobre T igual a 1, é o ponto em que o gap na relação de dispersão dos bogoliubons, ele fecha, certo? Em um dado valor de cada zona de Brillouin. Esse gap ele fecha nessa zona, nesse ponto, e as excitações desse ponto têm uma relação de dispersão ômega versus K que define o expoente dinâmico que é chamado de expoente dinâmico Z. E esse Z, como esse gap ele fecha linearmente, né, eu tenho um cone de Dirac na transição topológica, tá certo? Equivale a esse fechamento aqui, ó, né? Ômega K elevado a Z, esse fechamento aqui se dá de uma maneira linear. Então, esse aqui é o gap, é a relação de dispersão na transição de fase, tá certo? I sobre T igual a 1. Então, isso aqui me define um expoente dinâmico Z igual a 1.
E existe uma lei de hiperescala quântica que, de fato, conecta esse expoente Z com esse expoente Mi e com o expoente alfa, que me dá a singularidade da energia livre nessa fase, a transição de fase topológica. E esses expoentes estão conectados por essa lei aqui, onde D é a dimensão do sistema, no nosso caso, de que está é D igual a 1, né? Então, agora, o importante é o seguinte: que comprimento é esse que diverge, certo? Bom, as duas fases são superfluidas, o parâmetro de ordem é supercondutor é finito nessas duas fases, tá certo? O que é que está divergindo quando eu passo da fase trivial para a fase topológica, certo? Então, responder essa pergunta vai nos ajudar também a entender melhor, né, a diferença entre essas duas partes, certo? Para fazer isso, eu vou considerar o seguinte: eu vou pegar o meu Hamiltoniano de Kitaev, né, que eu escrevi logo no início da apresentação, e vou fazer uma transformada desses operadores de Fermi para operadores de Majorana, certo? Esses operadores aqui, eles são chamados de operadores de Majorana por causa dessa propriedade aqui. O hermitiano conjugado desses gamas é o próprio gama, certo? Fisicamente, isso implicaria que essas partículas são as suas próprias antipartículas. As partículas definidas por esses operadores gama, elas são as suas próprias antipartículas, né? Essa ideia foi introduzida há muitos e muitos anos pelo Majorana, né? E ele, ele mostrou que a equação de Dirac admitia soluções reais, né, com essa propriedade de gama conjugada é igual a gama, e eventualmente, mais tarde se imaginou que essas partículas aí dariam uma descrição para os neutrinos, né, que neutrinos seriam as suas próprias antipartículas, né? Então, é curioso que essas quasi-partículas aparecem agora, né, em matéria condensada como propriedades emergentes. Nós vamos ver que elas estão associadas basicamente com a fase topológica do modelo de Kitaev. Então, elas são propriedades emergentes do modelo de Kitaev quando você passa de uma fase trivial para uma fase não trivial topologicamente. Aqui para nós, assim, nesse momento, isso aqui é simplesmente uma mudança de representação, certo? Nada me impede de eu substituir meus operadores fermiônicos por isso aqui, desde que as relações de anticomutação dos férmions sejam preservadas, certo? E eu vejo que esses operadores aqui, com essa propriedade aqui, preservam as relações de anticomutação fermiônicas, portanto, nada me impede de utilizar essa mudança de base aqui, de refazer isso. Bom, se eu agora transformo todos esses operadores aqui de Fermi para a base de operadores de Majorana, esse meu Hamiltoniano aqui fica reescrito dessa maneira, certo? É um negócio, um exercíciozinho perfeitamente trivial de se fazer, realmente. Você fazendo com cuidado, em meia hora você faz essa conta aí, substitui isso aqui no Hamiltoniano. O C mais é o gama a mais, né? Você vai trocar aqui o sinal menos do I, gama mais é igual a gama, né? Gama hermitiano é igual a gama, né?
por essa propriedade dos quitaedros, dos majoranas, né? Por essa propriedade aqui, então você chega nesse Hamiltoniano aqui. Olha, vejam bem, eu esqueci de falar no início, mas eu estou tratando aqui de uma cadeia finita, certo? Isso é extremamente importante. Eu estou imaginando aqui essa minha cadeia finita e eu tenho N sítios na minha cadeia, certo? Então, isso é bastante importante para a análise que eu vou fazer em seguida. Tá? Então, aqui, como eu falei, isso aqui é a mesma coisa que isso, escrito na base desses operadores aqui. Então, vamos analisar esse Hamiltoniano aqui. Tá? Vamos supor, inicialmente... Ah, deixa eu só falar uma coisinha aqui, rápido, né? Veja o seguinte, ó, essas fases aqui, a trivial e a topológica, o delta zero, que é a intensidade do acoplamento, é totalmente redundante aqui, certo? Ele realmente não aparece como um parâmetro aqui, explicitamente. Né? Ele pode até entrar aqui de uma maneira em um sentido que mi pode depender de delta, mas o que caracteriza uma fase topológica da trivial é meramente a razão mi sobre t, certo? Então, delta, em princípio, não entra para caracterizar essa propriedade topológica. Então, vamos pensar aqui o seguinte, vamos fazer delta igual a t, que é igual a zero. Então, vamos pensar que só existe esse termo de potencial químico nesse Hamiltoniano aqui. Vamos fazer o desenho famoso aqui, de uma cadeia de quitaedro. Pensando o seguinte, cada sítio dessa cadeia, né, tem agora dois majorandos. Né? Está claro aqui, quando eu faço essa transformação, para cada sítio I, eu tenho uma majorana A e tenho uma majorana B no sítio I. Então, cada sítio da minha cadeia tem o sítio 1, tem dois majoranas, gama A, gama B, gama aqui também para o sítio 2, né? Eu tenho majorana gama A, gama B para o sítio 3. Então, eu tenho N sítios da minha cadeia e tenho 2N majoranas representando esse sistema, certo? No caso em que mi é diferente de zero e delta é igual a t, que é igual a zero, vocês veem o seguinte, né? Ao fazer t igual a zero e delta igual a zero, o único termo que sobra aqui desse Hamiltoniano é esse termo aqui, certo? E o potencial químico só acopla majoranas no mesmo sítio J, certo? Ele acopla gama B com gama A no mesmo sítio J. Esses termos aqui são nulos. Eu estou tomando delta igual a zero, que é igual a zero. Então, se eu for representar essa minha cadeia em termos de majoranas, eu vejo que esses dois majoranas estão acoplados pelo potencial químico, esses dois no outro sítio pelo potencial químico, mas não existe nenhum acoplamento entre majoranas em sítios diferentes, certo? Então, essa fase aqui, obviamente, corresponde a uma fase em que mi sobre t é maior que 1, tá certo? É muito maior que 1, porque t é zero, né? Então, mi sobre t é infinito. Então, corresponde a uma fase com esse invariante aqui, maior do que 1, tá certo? Então, essa fase corresponde a uma fase trivial, certo? A fase em que delta é igual a zero, t é igual a zero e mi é finito corresponde a uma fase trivial, onde os majoranas estão acoplados entre si no mesmo sítio. Tá? Agora, vamos para o limite extremo, outro limite, em que eu faço potencial químico igual a zero, certo?
e T é igual a delta. Esse delta aqui, eu posso fazer esse, tomar isso aqui, né? D igual a delta, mas porque esse termo aqui vai se anular, e nesse caso, o meu Hamiltoniano se reduz a esse termo aqui. Certo? Agora, vejam bem, essa soma aqui é de J igual a 1 a N menos 1. Essa soma aqui, delta mais T, acopla o majorana B no sítio J com o majorana A no sítio J mais 1. Ele está acoplando, olha só, esse majorana do sítio 1, o gama B, com o gama A do sítio 2, certo? Então, nessa fase aqui, nesse regime, certo? A gente tem acoplamento entre os majoranas em sítios diferentes, certo? Agora, quando eu faço isso, vejam bem, sobra um majorana isolado aqui e outro majorana isolado nessa outra extremidade da cadeia finita, certo? E esse caso aqui, em que delta, em que mi igual a zero e T igual a delta, certo? Isso corresponde claramente a essa outra fase topológica aqui, onde eu tenho que mi sobre T é muito menor que 1, que mi igual a zero, tá certo? T é finito, então eu estou nesse regime aqui. Então, no regime T igual a zero, eu estou nesse regime, né, da fase trivial, e nesse regime mi igual a zero, eu estou nessa fase topológica. Então, são duas situações diferentes, né, em que eu estou ou numa fase ou noutra do meu Hamiltoniano, de que está é. Ou estou na fase trivial ou estou na fase topológica. Agora, tem vários teoremas, e você pode mostrar que essas propriedades topológicas aqui vão ser conservadas para qualquer valor de delta e t, tá certo? E para valores de mi também diferentes de zero, certo? A única maneira de eu mudar de um regime para o outro, da mesma forma, isso aqui também, eu posso estar nessa fase aqui, para valores de T e delta diferentes de zero, certo? Mas para eu passar dessa fase para essa, eu tenho que passar por uma transição topológica, ou seja, eu tenho que ter um fechamento do gap entre essas duas fases. Ambas fases aqui são gapeadas, tá? Eu só posso passar de uma para outra se eu tiver o fechamento do gap, ou seja, se ocorrer uma transição de fase topológica. Então, apesar que eu fiz essa análise para um caso particular, mi igual a zero, t igual a delta, esse caso aqui é representativo de toda a região mi sobre t menor do que 1, certo? E esse gráfico aqui é representativo todo o diagrama de fase com mi sobre t é maior do que 1, certo? Então, esse esquema aqui vale para toda a fase trivial e esse esquema aqui vale para toda a fase topológica. E o que distingue uma fase da outra é a existência desses modos de superfície desacoplados nas extremidades da cadeia, certo? Que no caso são férmios de Majorana, gama A e gama B, 1 e N, certo? Então, do ponto de vista microscópico, o que é a grande diferença entre o supercondutor trivial e o supercondutor topológico? Ambos aqui são supercondutores, mas nesse aqui eu tenho modos de superfície, ou modos. A superfície de uma cadeia é um ponto, né? Mas eu tenho esses modos aqui distinguindo essa fase dessa outra fase aqui.
E vejam bem que esses módulos, eles têm energia zero. Pelo seguinte, ó, eu posso, quando eu somo isso aqui de J igual a 1 a N, aqui não tem 1, não, esse N aqui não existe. Esse 1 aqui não existe, é J de 1 igual a N. Então, vejam bem que esse majorana aqui, aqui também em direção à vírgula, ele é o majorana, vai aparecer com J J vai de 1 a N, então aqui é o gama N, né? E aqui vai aparecer um gama B N mais 1, certo? E aqui, quando eu começo com... mas esse modo, deixa eu ver, talvez o modo de J igual a 1 fica mais... O modo de J igual a 1, aqui me aparece 1 com o sítio 2. Ah, é, o gama B aqui aparece, ó, o gama B de J igual a 1 aparece acoplado com gama A de J mais 1. Mas o gama A de J igual a 1 não aparece, certo? Esse gama A aqui, ó, ele não entra na energia, na expressão para energia. Da mesma maneira, o B de J mais 1 não entra também na expressão para energia. Então, independentemente do fato desse estado aqui estar ocupado ou não, a energia da cadeia é a mesma, porque... o gama AJ não entra e o gama B, e o gama AJ mais 1, desculpa, o gama AJ mais 1 também não entra na expressão para a energia da cadeia, certo? Então, se estiverem, se tiver uma majorana lá ou não tiver, a energia do sistema é a mesma. Ou seja, o sistema tem uma degenerescência, ele é duplamente degenerado, tá? Na verdade, ele tem essa degenerescência aí, dependendo se esse sítio, esse gama, né, esse majorana está presente ou não. Então, de fato, o interesse nos supercondutores topológicos, nos isolantes topológicos, tá certo? É a existência desses módulos de superfície, tá certo? Você pode ter um isolante no bulk, no volume de um material, mas se ele exibir uma fase topológica, a superfície dele vai ter módulos de energia zero que podem conduzir corrente elétrica, né? Então, mesmo tendo um bulk isolante, um volume isolante, na superfície você pode ter módulos de... energia nula, que podem conduzir corrente elétrica e pode ser, o material pode ser isolante no volume, no bulk, mas pode ser metal na superfície. Tá? Então, a grande interesse desses sistemas, assim, do ponto de vista de matéria condensada, é a existência desses módulos de superfície de energia nula na superfície desses isolantes ou supercondutores topológicos. Né? Aqui vocês veem o seguinte, eu dividi um elétron em dois, né? Quando eu fiz essa mudança aqui de representação, eu fiz uma mudança, eu dividi o meu elétron em dois, certo? Agora, então, o meu elétron, eu posso imaginar como se eu tivesse... desculpem, né, o exagero, mas é como se tivesse um pedaço dele aqui e um pedaço dele aqui. Então, se você mexe nesse pedaço aqui, como esse está muito longe, em princípio, esse aqui também não, esse aqui não vai poder acontecer nada com ele, porque a outra parte do elétron está lá na outra extremidade da cadeia. Ou seja, o que eu quero dizer de uma maneira bastante primitiva ali com aquela imagem, é que essa excitação aqui era bastante robusta, certo?
ela, em princípio, estaria protegida de descoerência, né? E, por isso, essa fase topológica do modelo de Taeb, ela é proposta como se fosse um bom dispositivo para realizar computação quântica, já que esses modos aqui estão protegidos de descoerência, porque essa quasi-partícula aqui, esse elétron, né, formado de dois majorandas, um em cada extremidade, isso aí confere a eles uma proteção bastante robusta a qualquer efeito de descoerência que esse aqui daqui seja submetido. Tá? Então, essa é a grande coisa de por que a matéria condensada, essas propriedades são tão importantes. Né? Então, vocês vejam que, para ficar bem claro, né, o papel da topologia, eu tive que considerar uma cadeia finita, certo? E aí eu posso ver bem a existência dos modos de majoranda de energia nula na extremidade da cadeia. Mas aquela ideia do bulk boundary correspondence, ela é útil porque, através daquela análise, no sistema infinito, eu já pude detectar a existência de uma fase não trivial nesse modelo, mesmo na cadeia infinita. Tá? Através do cálculo do isolante, do invariante topológico, eu pude perceber que essa cadeia finita teria propriedades bastante interessantes. Ela deveria possuir módulos de superfície. Então, essa é o tal do bulk boundary correspondence. Obviamente, é muito mais simples você diagonalizar um sistema infinito, você usa a simetria de translação, passa para o espaço K, obtém facilmente um bogolho bom, pelo menos para um sistema não interagente. Né? Então, fica mais simples você ver essas propriedades do sistema infinito e é daí a utilidade dos invariantes topológicos também. Né? Bom, então eu posso voltar agora, depois dessa discussão aqui, voltar para aquela discussão da transição de fase topológica, certo? E não sei se isso aqui vai ficar muito claro, mas o que acontece é o seguinte: a função de onda desses majorandos aqui, ela é de fato, se você calcular os altos valores, altos vetores desse modelo, e você calcular a função de onda desse sítio, né, como que ela se estende para os outros sítios da cadeia, você vê o seguinte, né, para alguns valores de mi sobre t, a função de onda desse majorano aqui, ela está bastante localizada em termos em cima desse sítio. Deixa eu tentar explicar esse gráfico. Esse N0I é o peso da função de onda do sítio zero no sítio I, normalizado por esse N0, pelo peso do sítio zero e do sítio I. Tá? Então, eu vejo que essa função de onda, aqui é o sítio I, ela vai se espalhando cada vez mais dentro da cadeia, certo? Dependendo do valor. Isso aqui seria como se fosse mi sobre t. Tá? Se mi sobre t é muito grande, vamos assumir, isso aqui está feito com uma outra cadeia topológica,
Mas eu posso imaginar o seguinte, ó, a transição topológica nessa cadeia se dá quando isso aqui é 2, certo? Então, quando eu estou fazendo isso aqui, é como se eu estivesse aumentando mi sobre t na direção do valor crítico mi sobre t igual a 2, certo? Então, mi sobre t igual a meio, 1,5, 1,7, 1,8, 1,9, 2. Né? E aqui, quando ele chegasse em 2, eu teria a transição topológica, teria o fechamento do gap da cadeia de Kitaev. Então, eu vejo o seguinte, quando mi sobre t é meio, tá? Eu estou muito longe da transição topológica, que é mi sobre t igual a 2, a minha função de onda do modo de Majorana ela não se estende muito na cadeia, certo? Isso aqui é o sítio da cadeia. Aqui eu estou no sítio 3 e a função de onda praticamente já morreu no sítio 3. A função de onda do Majorana ela se estende até o sítio 3, mas ela está muito confinada ainda na extremidade da cadeia. Quando eu vou me aproximando da transição topológica, mi sobre t é igual a meio, certo? A 1,5, eu estou imaginando aqui que está nas unidades que o mi sobre t crítico é 2, vocês vejam que agora eu tenho peso da função de onda do sítio 0 até o sítio 10 da cadeia. Ou seja, a função de onda do Majorana ela já penetrou bastante dentro da cadeia. Ele não é mais um modo extremamente localizado na superfície, certo? Ele vai penetrando. E a maneira que eu vou aumentando mi sobre t, cada vez mais a função de onda do sítio zero vai penetrando mais e mais em sítios da minha cadeia, certo? A minha cadeia tem 30 sítios, então eu estudo essa penetração até o número de 30 sítios. Quando eu estou muito próximo da transição de fase topológica, tá? Mi sobre T é quase 2, certo? Vejam que essa função de onda ela vai se estender praticamente sobre toda a cadeia, certo? Então, o que, que acontece? Quando eu vou me aproximando da transição topológica, a função de onda desse Majorana aqui, em vez de ficar concentrada aqui na extremidade, ela vai se estendendo cada vez mais. É a mesma coisa com a desse outro Majorana aqui. Tá? Então, o que, que acontece na transição de fase? Na transição de fase topológica, o que acontece é que a função de onda do Majorana penetra infinitamente na cadeia, certo? Ou seja, esse Majorana perde o sentido, ele não é mais um modo localizado, a função de onda dele penetrou em toda a cadeia, certo? Então, esse é o comprimento de onda, esse é o comprimento característico que diverge na transição topológica. É o comprimento de penetração dos modos do modo de superfície, certo? O meu Majorana vai vazando, digamos assim, do sítio da extremidade, cada vez mais para o interior da cadeia, e, eventualmente, na transição topológica, eu não tenho mais o Majorana, ele perdeu a identidade dele, porque ele penetrou com toda a cadeia, inclusive encontrou um colega dele que estava lá do outro lado, certo? Que esse também penetrou em toda a cadeia. Então, esse comprimento, a gente pode calcular como que esse comprimento característico depende da distância da transição topológica, e a gente vê através de um gráfico aqui, log-log, que esse comprimento de penetração, que é definido como o valor em que esse comprimento é um determinado L, né? Um determinado valor de L, onde L é o comprimento da cadeia, eu vejo que esse comprimento diverge, e ainda mais diverge com o expoente crítico mi igual a 1 nessa cadeia de Majorana, certo? Então,
essa transição de fase topológica é uma transição de fase legítima, uma transição de fase genuína. Eu não preciso de um parâmetro de ordem, tá certo? A fase é supercondutora dos dois lados, tá? Mas eu tenho o primeiro invariante topológico que muda de sinal, e depois, de fato, eu tenho um comprimento que diverge nessa transição. E eu tenho os pontos críticos, certo? Os pontos críticos estão relacionados por uma lei de hiperescala quântica, né? Ou seja, essa é uma transição de fase quântica, na verdade. Não tem temperatura aqui no meu modelo, né? Isso aqui, ó, não é T menos TC, isso aqui é Ni sobre T menos Ni sobre T crítico. Ou seja, eu estou a temperatura nula. Isso aqui é uma transição a temperatura nula. Então, a rigor é uma transição de fase quântica, por isso que eu tenho um expoente dinâmico Z, que também entra naquela relação de hiperescala e que está definido pela relação de dispersão no ponto crítico quântico, né? Então, isso é o que acontece aqui, em vez do crossover Beck-BCS, né? No caso do supercondutor de onda P, esse crossover é, de fato, uma transição topológica com todas as características de uma transição genuína, inclusive com um comprimento que diverge, que não é nada mais, nada menos que o comprimento de penetração dos modos de superfície, né? Então, já falei bastante, eu acho que eu vou ficar por aqui hoje, deixa eu ver, também 5h30 já. Eu vou pedir para o Jaime Opa. fazer o favor de ver se tem alguma pergunta, Jaime, e Sim, a gente tem algumas perguntas aqui, professor. Vamos para mim. lá. Vou Vamos lá. por ordem de como que foram feitas as perguntas. A primeira é: o modelo de Kitaev é dito um toy model, mas aparentemente ele contém os elementos BCS e também algo a mais. A estrutura eletrônica através do parâmetro de Hopping, certo? Ele faz a pergunta. Se sim, ele teria mais conteúdo do que o BCS, não é? Se for o caso, por que o modelo é dito de brinquedo, que se seria mais completo do que o BCS, na verdade? Posso. Deixa eu me responder essa Ele falou que aqui. pode estar perdendo algo, só porque ele, para ele, está meio confuso. Então, ele pode Então, estar perdendo. vou tentar esclarecer. Ó, veja bem, BCS, eu gosto de chamar BCS a aproximação que foi feita pelo Bardeen e Kupferschlieffer naquele Hamiltoniano de muitos corpos interagentes, tá? A teoria, obviamente, é mais geral do que a aproximação em si, mas essa aproximação de você, a maneira de tratar o termo de interação, certo? Esse desacoplamento do termo de interação, ele é conhecido como aproximação BCS. E essa aproximação BCS, ela está feita aqui, tá certo? De alguma maneira, não? Quando eu escrevo Hamiltoniano dessa forma, eu já estou assumindo que antes o que havia era um termo de muitos corpos, tá certo? Com interação entre os elétrons, os férmions, sem spin, e eu desacoplei, digamos assim, esse termo de interação dessa maneira, utilizando uma aproximação BCS. Então, nesse sentido, esse Hamiltoniano aqui, ele tem um caráter BCS já, porque você aproximou o seu termo de muitos corpos através de uma aproximação bem específica, né? Você desacoplou o teu Hamiltoniano de muitos corpos, o termo de muitos corpos, de uma maneira bem específica, né? O termo de Hopping, ele é o mesmo, os dois, ou você usa aquele Hamiltoniano geral da aula anterior. É o mesmo, o termo de Hopping é o mesmo. O termo de interação, ele também é praticamente o mesmo no BCS. O que ele tem de diferente é o seguinte: aqui os elétrons não têm spin,
Isso mais ou menos corresponde a assumir uma supercondutividade tipo onda P, ou seja, onde os pares são tripletos, tá certo? Mas, nesse sentido, aí ele se distingue do BCS. E na teoria BCS, pelo menos como ela foi proposta, os pares são pares singletos, né? O spin do par é zero, né? Isso tem uma série de implicações para a função de onda, né? Como a gente viu, a parte espacial é simétrica, né? Aqui a parte espacial da função de onda é antissimétrica, né? Eu tenho essa propriedade aqui. Isso aqui também vem da, de alguma maneira, está ligado também com esse tipo P, né? Porque essa parte, porque eu estou assumindo que os spins são idênticos, né? Então, agora, isso é um toy model, por quê? Primeiro, porque não existe, a rigor, um supercondutor à temperatura em uma dimensão, certo? Você não pode ter uma transição de fase supercondutora em uma dimensão por motivos mais assim de teoria de transição de fase. Isso aqui é uma teoria com parâmetro de ordem de duas dimensões. O seu gap é um objeto que tem complexo, então tem é um modelo descrito pelo modelo XY, e o modelo XY não tem uma transição de ordem em uma dimensão. Então, nesse aspecto, ele é um toy model também, porque esse delta nunca poderia ser diferente de zero, né, em uma dimensão. Então, ele é um toy model por causa disso. Agora, isso não quer dizer que você não possa tentar fazer um modelo como esse, mesmo se essas flutuações supercondutoras não têm tempo infinito de vida, certo? Porque não existe supercondutividade a rigor em uma dimensão, você poderia tentar fabricar uma cadeia como essa, em que esse parâmetro de ordem aqui, pelo menos, tivesse uma vida longa, fosse uma flutuação de uma vida bastante longa, né? De maneira que você pudesse simular uma cadeia de Kitaed. Então, esse é um caminho que tem vários trabalhos nessa linha, né? Tentando bolar maneiras de fabricar uma cadeia de Kitaed, de realizar na prática esse toy model, certo? Então, existe assim várias propostas com esse objetivo de realizar na prática essa cadeia aí, um objetivo claramente de obter estações de Majorana na extremidade, né? Então, ele é um modelo bem mais rico do que o BCS, no sentido que também ele tem uma fase topológica que não existe no modelo tratado pelo BCS, né? Na supercondutividade BCS, ela não tem uma transição de fase topológica, né? E ele então tem essa riqueza adicional que é a topologia, né? Que está contida nesse. Apesar que a topologia existe muitos tipos de supercondutores P-wave, né? Do Cairo P-Wave, que a gente viu da última vez, que é a fase B do hélio, né? A fase A do hélio 3, você também tem estações topológicas que são chamados de férmions quirais, né? Em certas regiões da zona de brilhante, certo? Então, em geral, essas coisas de topologia são favorecidas por esse tipo de supercondutividade de tipo onda P. Bom, espero que tenha sido útil aí, não tenha sido mais confuso. Vamos lá, Jair? Eu esqueci de falar que a última pessoa que fez a pergunta foi o Lauro. Agora eu vou para a pergunta do Ítalo. Professor, qual é o efeito da presença do campo magnético sobre essas fases topológicas? Pois é, o campo magnético ele vai quebrar a simetria de inversão temporal
vai fazer uma grande bagunça nisso aqui, vai mudar as propriedades topológicas, tá? Tanto todos esses caminhos, você poderia imaginar, se eu pego um supercondutor desse tipo e polarizo todos os elétrons numa direção do campo, né? Eu teria mais ou menos algo parecido com todos os spins para cima, e faria o um emparelhamento desses spins para cima e poderia simular uma cadeia de Kitaé. Só que realmente o campo introduz essa quebra de simetria temporal, então você, na verdade, tem que fazer. O campo pode até entrar no final para você tentar realizar na prática uma cadeia de Kitaé. Você vai precisar de outros tipos de interação, tipo spin-órbita, para poder ir ao longo desse caminho. Tá? O campo tem esse efeito de quebrar a simetria de inversão temporal do modelo. A próxima do Gabriel Silva é experimental. Ele pergunta experimentalmente como podemos diferenciar essas duas fases topológicas, triviais e não triviais? Bom, experimentalmente você pode imagina que você faça uma cadeia de Kitaev, consiga fazer uma cadeia de Kitaev no laboratório, tá? Você junta uma opção de átomos e torna essa cadeia de alguma maneira supercondutora. Se você vai com a ponta de STM na extremidade dessa cadeia, se ela está na fase topológica, você vai perceber a existência de uma majorana lá de alguma maneira, né? Vai ter um acréscimo na tua densidade de estado, vai ter a presença desse modo de superfície, vai se revelar de alguma maneira. Se você estiver na fase trivial, não existe esse modo na superfície, tá? Então, ou seja, a existência do modo de superfície é o que distingue a fase topológica da fase trivial, certo? Beleza. Agora o Tomás, ele faz a segunda vez. Ele faz uma, acho que é uma discussão, não lembro agora de qual Hamiltoniano que ele fala, mas ele fala esse Hamiltoniano para férmios de Majorana. O segundo termo não é uma somatória até n menos 1 e não n igual a 1? Aí ele pergunta se é correto. Acho que é uma, quando o senhor colocou a somatória dos férmios de Majorana, a parte superior, se eu não me engano, tinha esse n igual a 1. Não, esse n igual a 1 está errado aqui. Né? Isso, é só J isso que ele igual a faz a 1 a observação. n. Ah, não, n menos 1. Deixa eu ver. O que é importante aqui é o seguinte: aqui, quando a gente está em 1, a gente vê bem, né? Depende de como eu nomeio também os meus sítios. Se eu estou. O importante aqui, veja só, é que o A. Por exemplo, o gama A, 1, não entra nessa soma, certo? Porque eu começo com gama B1, o gama A, o que vai entrar já é o gama A2. Tá? Quando J é igual a 1, eu tenho gama B1, gama A2. Depois eu vou ter o gama, ou seja, o gama A1 nunca vai entrar na soma. Então, ele é esse majorana que está aqui. Tá? Eu preciso que esse gama aqui, Bn, também não entre na soma, né? Então, se eu tiver, talvez seja, eu tenha que botar o n menos 1 para não incluir o gama Bn na soma. O gama An vai entrar. Eu preciso aqui do J igual a N. O gama BN mais 1 vai entrar também, né? Mas o gama AN mais 1 é que não vai entrar, né? Aqui ficou. Talvez fosse, eu deveria botar para ser realmente não o gama AN não entra, N mais 1 não entrar, teria que botar um N menos 1, provavelmente. Deve ser esse sprint aqui, pode ser isso mesmo. Um N menos 1. Tem razão. Aliás, aqui está até correto, né? Isso aqui, em vez de igual, deveria ser o menos. Obrigado aí.
Agora o Luan. Primeiro ele faz um comentário. É engraçado que a fase topológica não trivial para essas cadeias de Majorana tem a mesma construção dos spins virtuais do modelo de HKLT. Aí agora, existe relação entre esses dois casos? Se sim, seriam então os dois modelos topologicamente equivalentes? Deixe-me ver, o HKLT, o que que significa exatamente? HKLT, imagino que seja algum modelo unidimensional, mas eu não sei exatamente. Agora, de qualquer maneira, eu posso dizer o seguinte: tem vários modelos topologicamente equivalentes a isso. Tá? Por exemplo, o modelo de Ising em campo transverso. É um modelo que tem as mesmas propriedades topológicas do modelo de Kitaev. Né? A cadeia SP, que foi a que eu estudei, que é um sistema muito mais simples, que é uma cadeia de as fases são isolantes, não supercondutoras, né? Também tem um mapeamento tem as mesmas propriedades topológicas do modelo de Kitaev. Então, você tem vários modelos unidimensionais que, de fato, estão na mesma classe topológica, digamos assim, do modelo de Kitaev. Ou seja, que você vai caracterizá-las por um invariante que é tipo Z2, um Wien number, que só tem dois valores, mais ou menos um. Então, tem vários modelos unidimensionais, de fato, que podem ter. A cadeia do Affleck, não sei se é isso que É, eu perguntei que ele não respondeu ainda. Só com voltando. certeza. Ah, tá. Ah, ele acabou falando. Ele falou o modelo HKLT é um modelo de spin 1 com interações exchanges e b-exchange. E é exatamente solúvel para o parâmetro que o controle a interação b-exchange é igual a 1/3. E o estado fundamental é construído representando o operador de spin menos 1 como dois spins meio. De spin 1 como dois spins meio simetrizados. Isso aí, exatamente. Então, é um modelo ligado a esse modelo que o Affleck tratou. É, isso aí, Affleck, Kennedy, Tesak, Liebe. Exatamente, é isso aí. Então, são modelos bastante parecidos, é isso mesmo. Se mapeiam um no outro, são modelos Z2, por variantes topológicas, tipo Wien number, é isso aí. Isso. Aí o Gabriel Silva, ele respondeu aquela questão, quando o senhor respondeu a questão da probe de STM para poder dar questão dos estados, ele fala: quando é STM ou ponta de contato, eu já sabia. A minha pergunta era mais no sentido de alguma possível anisotropia ou alguma possível divergência em alguma propriedade física do material devido ao estado de fase topológica não trivial. Olha, na transição de fase, você vai ter, de fato, o seguinte. Bom, ambas as fases são gapeadas, né? Você poderia, se tivesse alguma maneira de ver, supõe que você possa sintonizar o teu Ni de maneira de mi sobre t variar entre maior e menor que 1. Né? Na transição, as duas fases, tanto trivial como supercondutora, elas têm gap no espectro de excitações, certo? Então, isso é uma característica comum dessas duas fases. Então, não sei se você pode fazer termodinâmica aí nesse modelo, mas as excitações são ambas gapeadas. Isso é uma questão que torna. Não vai ser por aí que a gente vai diferenciar elas. Então, inclusive, até no Hélio 3, né, a fase do Baliani-Vertamer, também tem um gap, né, isotrópico, por isso até que ela é difícil de distinguir numa fase BCS. Mas você pode, por exemplo, se você calcular a compressibilidade dessa cadeia, tá certo?
Suponha que em muito baixas temperaturas, a compressibilidade definida como a derivada da energia livre em relação à segunda, a derivada segunda da energia livre em relação ao potencial químico, tá? Essa compressibilidade vai ter uma divergência logarítmica na transição topológica, certo? Então, antes, sem se provar explicitamente o módulo de superfície diretamente, por pontas e tudo, você poderia, talvez, fazer... Essa seria uma diferença, um sinal da transição topológica. Outras maneiras que as pessoas têm que vem querendo detectar majoranas é através de acoplar elas com poços quânticos. Né? Você pode acoplar um fio, a extremidade de um fio, que, em princípio, uma majorana tivesse lá com um poço quântico, e você vê medir o transporte, a condutância desse ponto quântico, e existem previsões que, se ele tiver acoplado a uma cadeia de Kitaev, a condutância vai ser diferente se o que tá, o majorana tiver presente ou não tiver presente, tá certo? Então, acho que, inclusive, foi essa maneira que o grupo holandês clamou ter observado o majorana pela primeira vez, foi usando esse tipo de medida, acoplando a extremidade de uma cadeia Lakitaev no poço quântico e medindo a condutância do poço quântico e dizendo, eles clamaram na época que tinham visto o majorana, a assinatura dele aparecia na condutância do poço quântico. Mas depois isso aí foi retirado, os caras viram, não era bem isso que eles estavam ouvindo. Ok, próximo seria do Marco. Poderia falar um pouco mais em direção da computação quântica topológica? Acredito que poderia ser usada a cadeia de Kitaev no esquema B que ele mostrou. O esquema B que eu mostrei, o esquema B. Peraí, B, não, peraí, tem um outro B que aparece aqui. Ah, é aqui. Né? Esse esquema aqui, imagino, em que eu tenho Ni igual a zero, T igual a delta. Olha, essa questão de usar isso aqui para computação quântica, eu realmente não acompanho isso aqui, eu não saberia dar uma resposta mais específica, mas isso aí está ligado à propriedade desses majoranas, que eles são como se fossem partículas não abelianas, então tem regra de comutação. Quando você troca um majorana pelo outro, tem certas propriedades diferentes. Para mim, o aspecto que é mais claro no sentido de usar esses modos em computação quântica é do ponto de vista da robustez dessas excitações, certo? É o fato que, como ela está localizada, o majorana está localizado numa ponta, e o elétron que compõe esse majorana está localizado na outra extremidade da cadeia, os efeitos de decoerência que esse majorana sofre aqui são reduzidos, porque a outra parte desse elétron está lá do outro lado, não está submetido aos mesmos efeitos de decoerência. Então, esse é o aspecto, para mim, que é mais comum, certo? Digamos assim, no aspecto de computação quântica. Porque um dos problemas em computação quântica é você é a descoerência. Né? Você tem o seu sistema que, por interação com o meio ambiente, perde a coerência e, com isso, você perde todo o emaranhamento dos estados, né? Então, é importante você ter sistemas protegidos contra essa descoerência.
E nesse sentido que eu falei aqui, o Majorana vai ter essa propriedade, tá certo? Pelo fato dele ser uma excitação extensa, né? Dessa maneira. Beleza, professor. O Luan, ele pergunta o que acontece com o valor do módulo da borda exatamente no ponto crítico onde ocorre a transição de fase topológica. Então, ele se diluiu completamente. A função de onda dele ficou espalhada em toda a cadeia. Ele perde a identidade, né? Ele vai perdendo a identidade progressivamente na transição, como comprimento de penetração infinito. Ele já se junta com o parceiro dele lá do outro lado, já forma um elétron novamente. Tá. A Então, última pergunta que a gente está aqui é nessa questão do crossover Beck-BCS, gostaria de entender um pouco melhor o que acontece nesse cenário como um todo. Microscopicamente, a formação dos pares de Cooper spin zero, e portanto bósons, e que permite uma condensação que gera supercondutividade, correto? O que ainda não entendi muito bem é por que essa é a diferenciação, essa há essa diferenciação conceitual entre Beck e BCS. Uma pergunta bastante pertinente. O que acontece? O que está acontecendo? Antes de mais nada. O que está, de fato, historicamente, inclusive, as pessoas acharam que poderiam explicar a teoria BCS através de uma condensação de algum bóson, né? Ninguém sabia muito bem que bóson era esse, até o Cooper inventar o par de Cooper, mas aí o Cooper imediatamente já entrou na teoria BCS também, e os pares foram descobertos praticamente simultaneamente com a teoria BCS, né? Então, a questão é o seguinte, né? De fato, na teoria BCS, quando você tem uma condensação de Bose-Einstein, em princípio, olha, essa figurinha aqui é muito interessante, veja só. Na condensação de Bose-Einstein, você antes de ter os bósons, de condensar os bósons, você forma os bósons, certo? Então, em temperatura alta, você vai formando esses bósons. E depois, eventualmente, esses bósons, quando você diminui a temperatura, vão se condensar na temperatura crítica de condensação de Bose-Einstein. Na teoria BCS, as duas coisas acontecem ao mesmo tempo, tá? Os pares se formam e dão origem ao estado BCS simultaneamente, né? Então, pois essa já é uma assinatura bem diferente, né? No caso da teoria BCS, no regime de Bose-Einstein, os pares não se formam e condensam simultaneamente. Você tem primeiro a formação dos pares, forma um líquido de Bose, e posteriormente, quando você reduz mais a temperatura, esses pares vão se condensar. Então, essa já é uma diferença importante. Depois, no regime Beck, o tamanho dos pares também é um par, os pares são muito pequenos, certo? Você realmente tem um bóson, no sentido que os elétrons estão bastante unidos, porque a atração entre eles é muito grande. No caso da teoria BCS, os pares de Cooper são objetos extensos, ocupam vários parâmetros de rede, certo? Então, eu acho que isso são duas diferenças mais importantes, assim, especialmente o fato de a condensação e o par se formar na mesma temperatura. Isso é um sinal da teoria BCS, assim. Característico da teoria BCS. Ok, professor. Não tem mais perguntas por agora, não.
Tá, então eu me despeço de vocês. Muito obrigado aí pela atenção. Obrigado, Jaime, aí pela ajuda. Beleza. E a próxima aula, a professora Aline, então, começa, né, nesse mesmo horário. E eu tenho certeza que vão ser umas aulas muito interessantes. Então, espero que vocês aproveitem esse curso todo aí. E, eventualmente, se tiver alguma pergunta a mais, aí vocês podem, sei lá, me mandar um e-mail, alguma coisa assim, que se eu souber, se eu puder, eu vou responder. Não é pra... Tá, obrigado a todos, então. E boa noite aí. Valeu, Jaime. Um abraço para todos. Valeu.